Pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais uma videoaula aqui no canal Vanessa Silva Crochê. No vídeo de hoje eu trago para vocês o passo a passo dessa blusa de crochê com square, uma peça bem fácil de tecer. Ó, ela ficou desta forma aqui, ó. Olha que linda que ficou. Aqui é a minha versão desse modelo, que é um modelo bem conhecido, né? Com square, assim. Então, eu fiz aqui para vocês a minha versão. Espero que vocês gostem. Ó, como ficou aqui. Fiz essa peça aqui no tamanho G, com a linha de prolipropileno. Ó. Trabalhei com a linha bege e com a linha vinho. O bege eu usei ó, dois cones, esse aqui inteirinho, esse aqui é o meu segundo. E o vinho foi somente um cone. Então dois cones de uma cor e um de outra aqui. E a agulha de crochê ó de dois e meio milímetros, tá? Trabalho com a dois e meio porque ela dá um caimento bem bacana a peça, a peça fica bem maleável. Se você trabalhar com a, com a agulha muito fina, sua peça pode ficar dura para dar um caimento bacana. Fica legal. A agulha entre 2 dois e 2,5, dois e eu gosto da dois e meio, tá? Essa linha aqui é a linha com o Tex 288, é a linha grossa, tá? Mas é claro, se você quiser substituir pela linha de algodão, fique à vontade. Tá dá para fazer com a linha Anne, dá para fazer com a Charme, porque nós vamos trabalhar essa peça por medidas. Então você pode trabalhar aí com o material da sua preferência. Agora eu vou mostrar aqui para vocês como vai ser a montagem aqui da nossa peça e a medida que vamos trabalhar cada square, como estamos trabalhando com square, ó, eu vou trabalhar assim, ó, ó. Eu vou fazer esta peça aqui, como eu falei para vocês, que é a G. Então, eu vou fazer aqui um square, ó, com 50 centímetros. Se você for trabalhar a GG, você pode fazer com 60, a M, ó, com 45, a P com 40. Então, eu vou trabalhar esta aqui, como eu falei para vocês, ó. E depois eu faço, ó, uma pala aqui, ó, de 10 centímetros. Então, eu acrescento aqui em cima depois, ó mais 10, tá? Que ao longo do vídeo vocês vão ver como nós vamos fazendo a montagem. Então eu vou fazer aqui só 10 aqui para minha pala, porque eu vou pegar mais 10 aqui debaixo, ó. Então eu vou fazer a união depois de um square com o outro, deixando uma aberturinha aqui, que eu vou explicar direitinho ao longo do vídeo, ó. E eu vou ficar com uma cava, que é a abertura para os braços de 20 centímetros para o tamanho G. Ó, aqui você pode fazer com 22 para o GG, 18 para o M. Aí aqui, ó, eu posso fazer 10, que é a minha palhinha aqui, e aqui eu posso deixar mais 8 aberto aqui. Aí fica com 18. Faço a mesma repetição pra, para o P. Tá? Se preferir diminuir aqui, diminui. Tá, então vou explicar certinho a montagem, mas vai ser basicamente isso aqui. Ao longo do vídeo, tem tudo explicadinho. Você pode fazer com essas medidas que eu mostrei aqui para vocês, que são medidas padrão, ou se preferir, você tira sua medida em volta, em volta do seu busto, pega essa medida e divide por dois. Aí, esse valor que der, aí você faz o seu quadrado nesse tamanho aí que você obteve tirando a sua medida. Se assim você preferir, tá? Você pode fazer desta forma. Então essa vai ser aqui a nossa montagem, esse vai ser o nosso trabalhinho de hoje. Espero que vocês gostem. Deixa aí para mim no comentário o que você achou desse modelo, se você tá gostando desse passo a passo, tá? E se você gostou, não esqueça de deixar o seu gostei, compartilhar esse vídeo, se você participa de algum grupo do WhatsApp, compartilha esse vídeo. E se é a sua primeira vez por aqui no nosso canal, te convido para se inscrever, acionar o sininho para você não perder as novidades aqui do canal. Então vamos lá agora dar início ao nosso trabalhinho de hoje. Eu vou iniciar pelo quadradinho. Eu vou trabalhar, ó, um quadradinho desse aqui, que é um quadradinho simples, aquele quadradinho da vovó. Se você já sabe como faz esse quadradinho e quiser pular essa parte, você fique à vontade. E para você que é iniciante, aí eu vou Fazer junto com vocês passo a passo o quadradinho dando as dicas aí para aumentar, tá? Para deixar seu quadradinho aí grande até o tamanho que você precisa para sua peça, tá? Tem todas as dicas aí. Então vamos lá. Então vamos dar início agora ao nosso trabalho. Vou iniciar aqui com a minha linha bege. Então, faço aqui no nozinho inicial, feito o nozinho inicial aqui, faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Venho aqui na primeira e fecho com ponto baixíssimo. Levanto aqui três correntinhas e venho aqui, ó, no meu anelzinho e aqui faço um ponto alto. Laçada ó, novamente, mais um ponto alto aqui. Ó, ficamos assim com três pontos altos. Agora eu faço ó, três correntinhas, laçada. Vou trabalhar novamente aqui dentro ó, do meu anelzinho e aqui faço ó, mais três pontos altos. três correntinhas mais três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos aqui pra finalizar. Três correntinhas e vou fechar aqui, ó, na terceira correntinha que fizemos para iniciar. Fecho com ponto baixíssimo. Fica assim. Ó, então ele fica assim. Esse fiozinho aqui, que é do nosso nozinho aqui inicial, é só queimar. Vou até queimar ele aqui para não atrapalhar. Como eu tô trabalhando aqui com a linha de prolipropileno, como vocês sabem, o arremate é super simples, é só queimando assim feito o arremate, ó, bem simples. Então aqui, ó, feito nossa primeira carreirinha. Então vou fazer mais uma carreirinha com essa mesma cor. E para isso, ó, eu vou caminhar até chegar aqui no espaço, ó, de correntinhas. Chegou aqui, ó. Levanto três correntinhas. Ó, e faço mais dois pontos altos, ficando com três. Faço agora três correntinhas. E mais três pontos altos. Duas correntinhas de separação agora. Vou pro próximo espaço. E aqui coloco ó, três correntinhas. E aqui coloco três pontos altos, desculpa, agora sim, ó, três correntinhas e mais três pontos altos. Fica assim, ó, ó. Cada espaço desse eu tô colocando um leque aqui. Duas correntinhas Três pontos altos, ó, três correntinhas. E mais três pontos altos aqui. Duas correntinhas e vou repetir aqui nesse espaço, ó, a mesma coisa, ó, mais três pontos altos. Três correntinhas e mais três pontos altos para finalizar aqui nossa segunda carreira, ó, em cada espaço eu fiz um leque, então ó, um, dois, três e quatro, faço duas correntinhas e prendo aqui, ó, na terceira correntinha que fizemos para iniciar com um ponto baixíssimo, prendi. Então feita duas carreiras no bege, ó, ficou assim. Eu vou trocando a minha cor de duas em duas carreiras. Mas é claro que você pode fazer aí a sequência de cor que você achar melhor, a quantidade de carreiras que você achar melhor, e depois você troca e você vê o que fica melhor para você. Então, o meu foi assim. Então, aqui eu fiz uma correntinha, vou cortar para fazer o arremate. Puxo aqui e vou arrematar aqui por trás. Tá aqui esse aqui vai ser meu lado do avesso então como essa aqui foi a minha primeira carreira ó, eu vou me basear pela primeira carreira aqui que vai ser o lado direito da minha peça ó. então sempre vou trazendo esse fiozinho para trás para depois eu arrematar assim fica tudo aqui atrás o arremate só puxar ele aqui para trás um pouquinho para para ele ficar aqui atrás o queimadinho dele ficar aqui. Ó, feito arremate. Ó, tá? Agora eu vou pegar a próxima cor. Peguei aqui, ó. A minha cor, ó. Venho aqui, ó. No leque. Então, aqui é a cor vinho. Levanto três correntinhas. E faço mais dois pontos altos. Faço agora três correntinhas. E mais três pontos altos aqui pra formar meu leque inicial, ó. Duas correntinhas, ó. Venho nesse espaço aqui, ó. Entre um leque e outro, ó, sempre tem um espacinho, ó. Então agora nesses espaços eu começo a colocar os meus bloquinhos. Duas correntinhas, ó. Onde houver leque, faço um leque. Leque sobre leque. Então aquele leque de três pontos altos, três correntinhas e três pontos altos. Ó. Feito isso, duas correntinhas. Venho aqui no espacinho de duas correntinhas da carreira anterior e faço três pontos altos. Duas correntinhas. Chegou no leque. Faço três pontos altos, três correntinhas e mais três pontos altos. duas correntinhas, ó, chega aqui três pontos altos. Então nós estamos fazendo aquele famoso quadradinho da vovó. Duas correntinhas, chegou aqui, faço três, faço um leque. Leque sobre leque aqui onde eu ver leque. Então feito aqui o leque, ó. Agora faço duas correntinhas. E aqui, coloco três pontos altos. Duas correntinhas e vamos finalizar aqui com ponto baixíssimo. Então, aqui faço meu ponto baixíssimo. Então, feita a nossa terceira carreira. Agora, vamos caminhar aqui. Vamos caminhando com ponto baixíssimo até chegar no espaço aqui, ó. No meio do leque, para iniciar a nossa quarta carreira. Aqui, levanto as três correntinhas e faço mais dois pontos altos. Três correntinhas. E três pontos altos. Então, sempre vamos iniciar com o leque, ó. Duas correntinhas, ó. Então, ó, entre um leque e outro, sempre vai ter esses espaços aqui, ó. A cada carreira vai crescendo a quantidade de espaço. Então, o nosso quadrado, ele vai aumentando automaticamente, a não precisa fazer nada. Então a gente faz o um leque e só preencher, ó. Cada espaço desse você sempre vai preencher com três pontos altos, ó, três pontos altos. Quando chegar no leque, é só repetir o leque. E ele vai crescendo automaticamente, vai aumentando automaticamente. Ó. Então, aqui eu coloco três pontos altos, faço duas correntinhas. Aqui também, ó, três pontos altos. Duas correntinhas. Chegou no leque, é só repetir o leque, ó. Ó, agora eu vou continuar. Ó. Vou fazer a mesma repetição para esse lado, ó. Então, tudo que eu fiz aqui, eu faço aqui, aqui. E aqui. Chegou aqui eu posso arrematar aqui. Ó, aqui finalizei, ó. Já fiz meu arremate e assim eu vou continuando nessa sequência aqui. Ó, eu venho com outra cor, então fiz duas cores, ó, no vinho. Pego a mesma cor que eu iniciei, vou prender aqui. E aqui eu vou continuar, então, levanto as três correntinhas. E faço mais dois pontos altos aqui. Três correntinhas e mais três pontos altos. Duas correntinhas, ó. Então, ó, eu tenho espaço aqui, aqui e aqui. Em cada espaço desse, ó, eu vou colocando. Três pontos altos, ó. duas correntinhas. Três pontos altos, duas correntinhas e aqui três pontos altos. Duas correntinhas aqui, leque sobre leque. Então, aqui estou finalizando um lado. Agora é só continuar, ó, fazendo a mesma coisa. Para todos os lados, ó. Tá feito aqui. Agora continua, ó até chegar aqui. Ó, feita aqui as minhas repetições, ó. Então ficou assim. Eu vou fazer mais uma carreira e vou mostrar para vocês a tabelinha aqui de tamanhos até quando a gente vai continuar nessa repetição aqui, tá? Porque a gente vai fazendo assim e vai aumentando, como eu falei para vocês, aqui nosso quadrado automaticamente, ó. Aqui vamos iniciar com leque. Ó, feito o leque. Agora que eu faço, ó, duas correntinhas e, ó, entre um leque e outro, temos os espaços, ó. Então, em cada espaço desse eu vou preenchendo com bloquinho. Ó, feito então, ó, meus bloquinhos, ó, em cada espaço. Aqui, ó, coloco mais um leque, ó, duas correntinhas e Leque. Ó, feito o leque. Agora é só continuar aqui até finalizar aqui. Ó, então aqui finalizei o meu quadradinho. Ó, então vou trabalhando dessa forma até chegar no meu tamanho desejado. No meu caso, eu vou fazer essas repetições até eu ficar com 50 centímetros, porque eu vou fazer aqui uma blusa G. Aqui. Eu tenho uma tabelinha aqui de tamanhos, ó, com as medidas. Se você for trabalhar uma peça P, você faz um quadradinho desse, ó, com 40 centímetros, ó. Se for uma M, faça com 45 centímetros, ó. No meu caso, eu vou trabalhar uma G, eu vou fazer com 50. Se for uma GG... Você pode fazer aqui com 60, tá? Nós vamos trabalhar aqui, ó, o nosso square. E depois vamos fazer aqui 10 centímetros pra nossa pala aqui, ó. Vou pegar 10 centímetros aqui pra pala e mais um pedacinho daqui, ó. Pro tamanho, que é esse aqui que eu vou fazer, que é o G, eu pego 10 centímetros aqui, ó, tá? Mas isso eu vou explicar depois, mais pra frente, pra vocês certinho. Então, agora, nós vamos fazer o nosso quadradinho com o tamanho correspondente aí. Aí, depois, vamos dar continuidade aí ao restante da peça, tá? Inicialmente, vamos fazendo isso aqui. Tá? Então, vamos lá. Ó, então, feito aqui, ó, o meu square. Fiz aqui um square de 50 centímetros pro tamanho G. Ó, dá uma esticadinha assim para ver o tamanho real aqui da peça, ó. Feito no teu tamanho desejado, ó. Finalizei essa peça desta forma aqui, ó. Com três carreiras, ó, na cor bege. Aqui, nós estávamos trabalhando, ó, de duas em duas, ó. Fiz aqui duas no vinho, duas no bege, duas no vinho. Aqui, ó, quando eu fui chegando próximo do tamanho que eu. Queria fazer a minha peça aqui eu comecei a fazer na mesma cor, porque eu quero que essa cor aqui seja a cor predominante da minha peça. Então, finalizei com três carreiras no bege. Mas é claro que você pode fazer a sequência de cor aí da sua preferência. Feito isso, eu vou ver aqui quanto que eu quero deixar pro corpo da minha blusa. Aqui no meu caso, ó, pro tamanho G, como eu não gosto de blusa muito curtinha, eu vou deixar aqui, ó, Tá vendo? 39 centímetros. Esse aqui vai ser o corpo, não é o tamanho final da peça, porque ainda vamos ter a barra, tá? Então, se você quiser deixar menos, ó, 35 e deixar mais aqui para cava, pode, tá? Então, feito isso, ó, e aqui pra minha cava, ó, eu fiz uma marcação aqui, contando aqui, ó, tem o leque, ó, o leque, um, dois, três, quatro quadradinhos. Aí, eu marquei aqui, ó, nesse espaço. Em centímetros, ó. 10 centímetros aqui. Também não é o resultado final aqui da nossa cava, porque depois vamos trabalhar aqui mais algumas carreiras em vai e vem até dar o tamanho final, que eu já explico para vocês mais para frente, tá? Então, deixei 10 centímetros aqui, deixei aqui mais 39 aqui, mais ou menos, tá? É isso aqui que eu vou marcar. Então a mesma coisa que eu fiz desse lado essa marcação, ó, contando os quadradinhos certinho. Eu faço desse lado aqui também, ó, essa mesma marcação aqui. Porque é aqui que nós vamos fazer a união, ó, depois, tá? Então esse é o primeiro quadrado, fiz essa marcação aqui para adiantar. Agora o que que vamos fazer? Vamos fazer uma segunda peça como essa, da mesma forma, com a mesma sequência de cores, com quase o mesmo tamanho, porque nós vamos fazer o quê? Nós vamos trabalhar até a penúltima carreira, tá? Você vai ver quantas carreiras você fez aí para sua. E você vai parar na penúltima. Quando você tiver na penúltima carreira, você volta aqui comigo para nós fazer a união, tá? De frente e costa aqui da nossa peça. Então vamos lá. Então vou posicionar essa que já está pronta assim. Vou deixar assim, ó. Essa minha parte. Das costas, você vê qual é o lado que você quer deixar pra frente. Então, esse aqui vai ficar pra dentro, ó. Vou fazer um segundo, ó, da mesma forma. Então, tem aqui, ó, uma segunda peça, ó, da mesma forma. Ó, aqui. Então, fiz ó, uma, duas carreiras, ó. Aqui terminei com três, ó. Uma, duas, três. Então, tô aqui, ó, na penúltima, Vou iniciar a última aqui junto com vocês e já vou fazer a união aqui, ó. Tá? Eu vou fazer a união daqui até a minha marcação aqui, ó, onde eu coloquei. Vou deixar esse pedacinho aqui aberto. Ó, então aqui eu iniciei com três pontos altos, levantei três correntinhas e fiz mais dois pontos altos, ó. Faço mais uma correntinha, vou pegar aqui, ó. Então, aqui eu tenho o leque, eu venho bem aqui no meio do meu leque, faço um ponto baixíssimo. Uma correntinha e volto aqui para completar o leque. Vou fazendo a união aqui na lateral. Ó, feito aqui, a união de leque com leque. Agora, daqui, faço uma correntinha venho aqui ó no primeiro espaço faço um ponto baixíssimo laçada volto aqui ó nesse espaço que eu tenho aqui e faço os três pontos altos aqui do meu bloquinho então aquela união bem simples ó então aqui faço uma correntinha vou no próximo espaço cuidado para não pegar o mesmo faço aqui um ponto baixíssimo laçada volto aqui ó no próximo espaço lá de baixo e faço os três pontos altos. Aqui faço uma correntinha, vou lá em cima, ponto baixíssimo, laçada e volta aqui e faço três pontos altos. Uma correntinha Vou lá no próximo espaço, ó, ponto baixíssimo, laçada, volto aqui. E faço, então, três pontos altos. E assim, ó, eu vou seguindo até chegar ali na minha marcação, por isso que é importante a gente marcar ali. Tá? Pro tamanho G, eu deixei 10 centímetros. Se você estiver fazendo tamanho P... Ou tamanho M, você pode deixar uns 8 centímetros ali marcadinho. Tá? Então, vou seguindo nesta sequência aqui até chegar na minha marcação, ó. Como vai ficando aqui. A união aqui da lateral vai ficar assim, tá? Ó, feita a minha união aqui ó, aqui fiz ó, o meu bloquinho aqui e a próxima que eu vou pegar aqui para fazer a união ó é aqui ó onde eu já tenho a minha marcação então aqui eu faço uma correntinha um ponto baixíssimo ó e a partir de agora que eu venho para cá eu não vou fazer mais união então eu finalizo a união aqui onde eu tenho a marcaçãozinha aqui agora eu venho fazendo, ó, e não vou mais unir, porque eu tenho que deixar essa parte aqui aberta. Um pouco da minha cava. Essa aqui é metade da minha cava. Depois vamos trabalhar mais umas carreiras e vai e vem para completar a nossa cava aqui para manga. Ou para os braços, né? Agora trabalho normal aqui, ó, sem fazer união nenhuma. Vou fazendo aqui meus Pontos altos para formar o bloquinho, ó, sem unir agora, ó, vai ficar assim. Então, vou fazendo até chegar aqui. Chegou aqui, faço meu leque. Ó, feito aqui, ó, os bloquinhos, fiz aqui o leque, ó, como ficou aqui, ó, aberto aqui. Agora, eu vou virar aqui o trabalho, e aqui, eu vou trabalhar aqui normalmente, aqui, ó, trabalhando aqui a sequência dos bloquinhos sem fazer união nenhuma. Ó, faço as duas correntinhas, faço aqui meu bloquinho e vou seguindo assim. Feito aqui o bloquinho, aí faço duas correntinhas. Três pontos altos para formar aqui o nosso bloquinho. Ó, vou seguir assim agora até Chegar no próximo leque. Chegou lá, posso fazer o meu leque, leque sobre leque, seguindo a sequência aqui do nosso quadrado. Ó feito aqui, ó, os meus bloquinhos, ó. Até chegar aqui, chegou aqui, fiz o meu leque. Agora aqui, ó, eu tenho que vir aqui nesse que eu marquei, ó. Você vai contar aí no seu, porque cada um vai ter uma quantidade diferente de bloquinho aqui, porque depende. De quantos centímetros você deixou aqui pro seu. Aí, você conta no seu, depois ó, do leque, tem o um leque, eu conto um, dois, três e quatro bloquinhos. Então, o que eu vou fazer? Aqui eu venho também, vou fazer um, dois, três, quatro bloquinhos. Aí, depois desse quarto bloquinho, eu começo a fazer a união aqui, ó. Aonde eu deixei marcado aqui, tá? Então, vou seguir aqui fazendo meus bloquinhos até ficar com os quatro... Pra daí, começar ali a fazer a união daquele lado ali, tá? Então, você conta aí o seu, vê quanto que você deixou aí, para ficar certinho, tá? Tem que fazer, contar, pra não ficar torto, né? Porque se você fizer aqui mais bloquinhos ou menos que o outro lado que você marcou, vai ficar torto. Aí, você vai ter que desmanchar tudo, para que isso não aconteça, conta aí bem certinho. Então, já tô fazendo aqui meu terceiro bloquinho. Três, vou fazer mais um, para começar a fazer a união da mesma forma, aquela união bem simples. Ó, feito aqui, aí, já faço uma correntinha, vou virar aqui para facilitar. E venho aqui, ó, onde eu deixei marcadinho, ó. Faço, então, aqui um ponto baixíssimo, laçada, e já volto aqui, ó, no próximo. Espaço, faço o meu bloquinho, ó. Feito isso, ó. Vou pro próximo espaço. Faço uma correntinha. Ponto baixíssimo. E bloquinho. Aqui você pode fazer a sequência que você quiser aqui na hora de unir, ó. Ou você faz direto aqui, ó, o ponto baixíssimo, ó. E uma correntinha, ou faz ao contrário, aí você vê o que é melhor para você ou faz como tá fazendo uma correntinha e vai aqui, faz ó, um ponto baixíssimo, laçada e volta aqui, tá? Aí, vê qual forma fica melhor tá? E vai seguindo aqui agora a união. Até chegar no leque novamente, ó. Vamos fazendo essa união até chegar aqui, ó. Ó, feita a união aqui, ó. Tô finalizando aqui, ó. Cheguei aqui no leque, fiz, ó, os três pontos altos, faço uma correntinha aqui, ó, e venho bem no meio do leque, ó. Faço um ponto baixíssimo, uma correntinha e volto aqui, ó. Volto aqui. E faço os três pontos altos aqui para completar o meu leque, ó. Agora, sim, ó, finalizamos aqui esse lado também, ó, da união, ó. Fica assim, ó, aqui. Agora, eu viro aqui para completar aqui, ó, essa parte de baixo, agora, até chegar aqui, ó. Então, eu iniciei aqui, eu venho com meus bloquinhos agora. Ó, aqui finalizei meu leque. E agora eu continuo então com os bloquinhos, sempre com duas correntinhas, e vou preenchendo cada espacinho desse com três pontos altos até chegar lá onde eu iniciei, ó. Duas correntinhas. Três pontos altos. Chegando lá, você já pode cortar e arrematar. Ó, então, ó, finalizei aqui, ó. Aqui já fiz o meu arremate, queimei aqui a pontinha, então ficou assim, ó. Vou virar aqui, dessa forma, ó, ficou com uma aberturinha aqui e com uma aberturinha aqui, tá? Agora vamos fazer a divisão aqui, ó, para deixar aqui um espaço aqui pro nosso decote aqui. Ó, aqui já coloquei meus marcadores, ó. Aqui é opcional, tá? O que, que eu fiz aqui pra minha divisão, ó? Contei aqui, ó, que tem um leque, não vou contar com o leque. Conto um, dois, três, quatro, cinco, seis bloquinhos desse lado, coloquei uma marcação aqui. Desse lado também, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, ó, depois vem o leque. Aqui, ó, eu fico com ó, uma abertura aqui de 20 centímetros, tá? Você pode fazer um pouquinho maior se quiser com 22. Se quiser fazer menor, dá para fazer com mais ou menos 18, menor. Aí vai aqui agosto, tá? O meu eu sempre faço com mais ou menos esses sempre essas mesmas medidas aqui aproximada. 20. Já fiz até com 25 que eu tive que diminuir depois com os acabamentos. Tá? Então o meu tem 20 aqui. Aí, a mesma coisa que eu fizer aqui para frente, eu faço para trás. Eu vou fazer então aqui a marcação. Então, coloquei também aqui meus marcadores, na parte de trás. Agora, eu vou começar a trabalhar aqui em carreira de vai e vem. Eu vou trabalhar daqui do leque até aqui, ó, na minha marcação. Ou, se preferir, vem até aqui, ó. Tá? Então, vou fazer aqui para mostrar para vocês o início. Ó, então, vamos começar aqui. Ó, eu vou começar aqui onde eu tenho o leque. Eu vou prender aqui, ó, na última correntinha que eu tenho aqui do meu leque, ó. Prendo aqui com ponto baixíssimo, ó. Levanto aqui as três correntinhas. E aqui dentro aqui do leque, ó, nesse espacinho, eu faço dois pontos altos, ó. Um e dois. Feito aqui. Não vou esconder esse fiozinho porque depois eu queimo aqui para fazer o arremate. Faço aqui duas correntinhas, aí agora vou preenchendo cada espaço desse com três pontos altos. Duas correntinhas e três pontos altos. Vou seguindo assim até a minha marcação. Então sempre preenchendo aqui cada espacinho, sempre separado por duas correntinhas. Chegou no espaço, coloco três pontos altos. Vou fazendo isso até chegar aqui, ó. Chegou aqui, coloco também um bloquinho aqui, tá? Ó. Chegou aqui na marcação, ó. Coloquei também um bloquinho. Agora eu vou virar aqui o trabalho. Virei aqui, agora que eu inicio, ó, com três correntinhas e mais duas para virar, cinco correntinhas. Daqui eu já vou partir para o primeiro espaço que eu tenho aqui. E aqui faço três pontos altos, ó, duas correntinhas, e três pontos altos. Vou seguindo assim até chegar aqui, ó. Ó, cheguei aqui. Pra finalizar, ó, aqui eu faço duas correntinhas e venho bem nesse ponto alto aqui, ó. Ou nessa correntinha inicial que temos aqui do bloquinho da carreira anterior, ó, e faço um ponto alto. Então, fica assim, ó. Iniciamos com o espaço, vamos finalizar com o espaço, tá? Sempre respeitando isso. Agora vamos virar novamente aqui o trabalho. Virei aqui meu trabalho, ó. A partir de agora eu sempre vou observar a carreira anterior. Na carreira anterior eu tenho espaço, então aqui eu inicio com um bloquinho. Assim não tem erro, ó. Levanta três correntinhas e aqui dentro do espaço já faz mais dois pontos altos para formar seu bloquinho duas correntinhas e três pontos altos. E vai seguindo até chegar no último espaço aqui. Ó, chegando aqui no final, eu fiz as duas correntinhas, ó, venho aqui no espaço, faço aqui Dois pontos altos e finalizo aqui, ó, ó. Conto um, dois e três, ó. Aqui, ó, no quarto, contando de baixo para cima, eu faço mais um ponto alto. Prendi aqui. Então, iniciei com o bloquinho e finalizei com o bloquinho. Agora, eu viro novamente aqui, ó. Virei aqui a peça. Então, sempre que você for iniciar uma nova carreira, você observa a carreira anterior, ó. Na carreira anterior, eu tenho bloquinho. Então, aqui, eu tenho que iniciar com espaço. Quando eu for iniciar com espaço, então eu faço três correntinhas para dar altura e duas para virar, total de cinco correntinhas. Aí já venho pro primeiro espaço e faço aqui o meu bloquinho. Ó, ele vai ficando assim aqui, ó, ó bloquinho espaço bloquinho espaço, tá? Tem que ficar assim nessa sequência aqui. Se tiver assim tá certinho aqui. Aí aqui você vai seguindo. Até chegar no último espaço aqui. Ó, até aqui, ó. Ó, chegando aqui no final, ó, do jeito que eu iniciei aqui com espaço, eu finalizo. Ó, aí eu vou trabalhando desta forma, finalizo aqui, ó, no último ponto alto. Até eu ficar aqui, pro tamanho G, com 10 centímetros, tá? Até eu ficar aqui, ó, com 10 centímetros. Se você estiver fazendo o tamanho P ou M, você pode fazer até ficar aqui com 8. Então, você vai fazendo isso, carreira de vai e vem, até ficar com 8, para tamanho P e pro M. E pro o G, 10 centímetros. Para tamanho GG, você pode fazer mais ou menos uns 12 centímetros aqui. Para sua cava ficar maior, porque a gente deixou aqui do lado, aqui a gente já deixou 10. Né? Deixa eu mostrar desse lado aqui melhor. Aqui a gente deixou 10. Então, eu preciso fazer mais 10 aqui em cima. Então, eu posso tirar a medida ó, daqui até aqui. Eu já tiro total. Ó. Eu vou fazendo ó, quando eu tirar a minha medida aqui atingiu aqui os 20 centímetros, aí eu paro. Tá? Então, eu vou fazer assim ó, feito aqui, ó, sempre dá uma esticadinha para você tirar a medida. Ó, então fui fazendo até ficar, ó, contando daqui, ó, onde colocamos aquela marcação que fizemos. Deixamos aquela aberturinha aqui, ó, no quadradinho. Então vou contar desde aqui, ó, da abertura. Então fico com a minha cava, como eu falei para vocês, de 20 centímetros tá? Então ficou assim. Agora eu faço a mesma sequência. E a mesma repetição deste lado aqui. Vou fazer a mesma coisa. Vou iniciar aqui e finalizo aqui. Vou fazendo em carreira de vai e vem, exatamente igual a esse. Se tiver alguma dúvida, pode voltar o vídeo um pouquinho e fazer junto comigo novamente aqui a sequência, tá? Do início, a mesma distribuição. Ó, vou mostrar aqui como vamos distribuir, mas é a mesma coisa. Ó, então, fiz aqui ó, a mesma distribuição, ó. Comecei aqui, ó, vamos começar bem aqui no leque, ó. E vou fazendo até chegar na marcação, Você conta para ver se você tá com a mesma quantidade desse lado, só para conferir mesmo, porque de repente você pode colocar a marcação errada, acabar fazendo mais bloquinhos ou menos, aí vai ficar diferente desse lado aqui. Por isso que é importante você conferir aqui. Tá, então aqui eu vou seguir aqui desse lado, como eu fiz aqui. Vou fazer então a mesma quantidade de carreira. Ó, feito aqui, ó, a mesma sequência, ó, em carreira de vai e vem. Ó, aqui eu vou contar quantas carreiras eu fiz aqui. No meu caso, eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco, seis e sete. Aí, você vê na sua aí, porque depende muito da tensão do ponto, depende da linha que você está usando ou do tamanho que você está fazendo. O importante é você saber aqui quantas carreiras você fez. No meu caso, então, eu fiz sete. Por quê? Agora, eu vou fazer a parte das costas, eu vou fazer diferente. Tá, eu coloquei as marcações aqui, que eu ia fazer igualzinho aqui, mas eu vou trabalhar em carreira de vai e vem inicialmente aqui. Sem. Aqui as divisões. Depois a gente vai fazer a divisão. Então, no meu caso, eu tenho sete aqui. Eu vou fazer três carreiras assim, ó, em carreira de vai e vem. E depois eu faço essas divisões aqui, ó. Tá? Então, vou fazer assim. Deixa eu mostrar aqui para vocês. A gente vai iniciar aqui como a gente iniciou aqui, ó, no leque da mesma forma. Ó, então eu venho aqui, ó, na pontinha, posso prender aqui na última correntinha para ficar certinho aqui. Faço um ponto baixíssimo, levanto as três correntinhas, ó, e aqui já coloco mais duas. Então não estou escondendo esse fiozinho aqui por dentro, como eu já falei para vocês, porque ele tende a escorregar. E depois eu arremato ele aqui, ó, fica mais fácil. Queimando faço duas correntinhas e vou preenchendo agora ó. cada um espacinho desse com três pontos altos duas correntinhas venho no espaço e faço mais três pontos altos e eu vou seguir assim agora até chegar no finalzinho aqui ó chegou aqui também finalizo com um bloquinho ó então iniciei aqui ó com o um bloquinho, ó, vim trabalhando até chegar aqui, ó, pra finalizar. Finalizei aqui, ó, na última correntinha, ó. Coloquei ali, agora eu vou finalizar com um ponto alto. Agora, eu vou virar aqui o trabalho. Ó, virei aqui e aqui, ó, eu tenho um bloquinho. Agora, eu vou fazer aquela mesma sequência que fizemos aqui na frente, ó. Aqui, ó, nessa parte aqui da frente. Então, aquela mesma sequência, ó, bloquinho, espaço, bloquinho, espaço. Então aqui como eu tenho um bloquinho eu tenho que fazer o espaço. Então levanto três correntinhas e mais duas para virar, para fazer meu espaço inicial. E aí já parto para cá e faço três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Agora eu vou seguindo assim, preenchendo cada espaço com três pontos altos. Chegou lá no finalzinho, finaliza com espaço também. Ó, chegando ao final, fiz duas correntinhas aqui e vou finalizar aqui, ó. Então vou fazer mais uma carreira agora. Desta mesma forma, vou virar aqui o trabalho. Virei aqui, então essa aqui levanta as três correntinhas e aqui coloco mais dois pontos altos. E vou seguindo da mesma forma. Essa aqui vai ser a última. Então, fiz três carreiras assim. Antes da divisão. Tá? Então, vou seguindo até chegar lá no finalzinho. Chegou lá, finalizo então com um bloquinho, ó. Iniciando aqui com um bloquinho, vou finalizar com um bloquinho também. Ó, finalizei aqui, ó. Então, trabalhamos aqui uma, duas, três carreiras, ó. Agora, eu viro aqui o meu trabalho. Ó, virei aqui, aí eu vou iniciar aqui agora, só que eu vou fazer a divisão aqui, tá? Não vou nem precisar colocar marcação, como é que eu vou fazer aqui? Ó, como eu mostrei pra vocês, ó, aqui, eu fiz então lá atrás, lá já fiz os três aqui, ó, eu fiz um, dois e três carreiras. Então, eu tenho só quatro agora para fazer ali, tem um, dois, três e quatro no comprimento. Eu vou contar aqui, ó. Quantos bloquinhos eu tenho? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. Então, ali eu vou fazer também oito bloquinhos. E trabalho em carreira de vai e vem. Tenho que fazer mais quatro carreiras aqui, só que eu vou fazer só três. Quando tiver a última aqui para mim fazer, para completar as sete aqui, contando com essas três que acabamos de fazer. Aí, nós vamos começar a fazer aqui a união aqui, ó, vamos unir a parte da frente com a parte das costas, tá? Então, aqui eu tô na carreira de número três aqui atrás, ó, no meu caso, né, aí você conta na sua quantos que você tem que fazer. Um, dois, três, ó. Então, eu vou começar a carreira de número 4, fazendo essa quantidade aqui, ó, a mesma, aí não tem erro, tá? Então vou fazer essa mesma distribuição que eu tenho aqui, ó, com a mesma quantidade, eu vou fazer agora aqui. Ó, voltei aqui para mostrar para vocês, ó, para que vocês não se confundam. Porque aqui, ó, eu iniciei então com espaço. Vou finalizar aqui com espaço, ó. Mas antes, ó, deixa eu mostrar aqui na frente, para que fique bem certinho. Então eu iniciei com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Quando eu inicio com bloquinho eu fico com oito quando eu inicio com espaço eu fico com um dois três quatro cinco seis e sete sempre assim fica com a menos quando inicia com espaço quando inicia então com bloco fica com oito um dois três quatro cinco seis sete oito isso que tem que observar aqui para não confundir ó. então eu iniciei aqui com espaço então vou ficar com um dois três quatro cinco seis sete entendeu para não confundir, então você verifica aí no seu certinho, ó, e finaliza assim. Então, ó, ficou assim. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, e sete. Certinho. Agora viro e vou trabalhar em carreira de vai e vem. Eu vou fazer mais três carreirinhas, contando com essa três, tá? E volto para nós começar a fazer a união aqui. Ó, feito aqui, ó. Então, essas três carreirinhas, ó. Uma, duas e três. Então, nós iniciamos aqui, ó. Iniciamos bem aqui, ó. Fiz uma, duas e três. Depois, mais uma, duas e três. Aí, a última, que é a minha sétima carreira, eu vou fazer com vocês e já vou unindo aqui na parte da frente. Tá? Assim que eu vou fazer aqui a união da frente com as costas, ó. A frente, ó, ficou com um decote maior, ó, deixa eu ajeitar aqui, e as costas ficam, ó, menor tá? Então, ó, finalizei aqui, ó, né? Finalizei assim desta forma aí, virei aqui. Então, como eu vou fazer a última carreira desse lado aqui. Faço uma, duas, e a terceira correntinha eu venho aqui, ó, nessa pontinha, e faço aqui um ponto baixíssimo, ó, que já conta com a minha correntinha, uma laçada, entro aqui no espaço e faço meus dois pontos altos, ó, um, e dois. Feito isso, faço uma correntinha, venho nesse espaço aqui faço um ponto baixíssimo. Laçada. Vou partir, ó, pro próximo espaço aqui, ó, depois desse bloquinho. E aqui faço meus três pontos altos, ó. Agora faço uma correntinha. Já venho o próximo espaço aqui, ó, faço um ponto baixíssimo, laçada. Pulo esse bloco, ó, vou pro próximo espaço. E faço aqui três pontos altos, uma correntinha, ó. Cuidado para não pegar no mesmo espaço, ó, pulou esse bloco aqui na parte de cima, ó, vem aqui, faz um ponto baixíssimo, laçada. Três pontos altos, uma correntinha ponto baixíssimo. Laçada, vem aqui. Três pontos altos. Uma correntinha. Ponto baixíssimo, laçada. Três pontos altos. Ó. Vai ficando assim, ó, a união aqui, ó, em cima dos ombros, ó, uma correntinha. Ponto baixíssimo, desce aqui. E vai fazer os seus três pontos altos. Ponto baixíssimo. Laçada. Desce aqui, ó. Aqui você vai fazer dois pontos altos. Deixa eu ajeitar esse pontinho. Dois E o terceiro conta um, dois, três, aqui na quarta correntinha, conta de baixo para cima, faz o ponto alto, ó, e vem aqui, ó, pega aqui o último ponto alto lá da parte da frente, aqui, ó, no último bloquinho, faz um ponto baixíssimo aqui também, ó. Uma correntinha e pode cortar. Então, ficou assim a nossa união, ó. Então, vou cortar aqui e arrematar. Ó, virei aqui a peça, ó, só pra mostrar pra vocês como ficou. Então, ficou assim a nossa união, ó. Ficou uma união perfeita, ó. Aqui. Ó, como eu falei aqui, ó, pra vocês, ó, a parte da frente, aqui é das costas. O que, que eu faço aqui agora? Faço aqui a mesma distribuição que eu fiz aqui desse lado. A mesma coisa. Igualzinho, tudo que eu fiz para esse lado eu vou fazer para esse. Eu vou repetir a mesma coisa. Você vai observar aqui quantos blocos você tem, ó. Como aqui eu finalizei com um bloquinho, então eu vou iniciar com espaço. Então eu venho aqui, vou olhar quantos que eu tenho aqui nos espaços aqui, ó. Pode ser em qualquer um. Quantos blocos eu tenho aqui? Então eu tenho um, dois, três, quatro, cinco, seis e sete. Então eu vou iniciar aqui com o meu espaço. E vou fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete blocos e finalizo aqui com espaço. Aí começo a fazer carreira de vai e vem. Vou fazer então exatamente o que eu fiz aqui. Se tiver alguma dúvida, tá? Você pode sempre voltar o vídeo e fazer junto comigo, tá? Tudo que a gente fez aqui, a gente faz aqui também. A mesma união também, tá? Então vou repetir aqui a mesma coisa. Aí, volto para a gente começar os acabamentos aqui da nossa peça. Aí dá para acrescentar mangas para quem quiser, quem não quiser, não precisa, tá? Aí a gente vai continuar aqui. Ó, então fiz aqui esse lado aqui também, ó, da mesma forma que trabalhamos este. Fiz a mesma repetição e, para adiantar, ó, aqui já acrescentei mangas, ó. A manga é opcional. Aí você pode fazer uma manguinha assim curta, como eu fiz, dá para fazer manga três quartos, até manga comprida. Ou se preferir pode deixar assim, ó. Dessa forma, é só fazer um acabamento aqui em volta. Aí aqui é totalmente opcional. Aí eu vou mostrar como eu fiz essa manguinha, como eu fiz a distribuição aqui, ó, porque aqui é todo com o mesmo ponto, ó, um ponto bloquinho aqui. Só mostrar mesmo como foi feito a distribuição aqui, tá? Então vou mostrar aqui. Aqui vou tirar essa marcação que eu tinha aqui. Então, vou começar aqui por baixo, ó. ó. Aqui assim, ó. Eu vou começar aqui, ó. Vou colocar todos os pontos aqui. Prendi aqui. Levanto três correntinhas, ó. E aqui coloco mais dois pontos altos para iniciar. Ó, feito aqui. Aqui faço ó, duas correntinhas, ó, Agora eu vou trabalhar nos espaços que eu tenho aqui, ó. Então eu venho para esse espaço, ó. E faço meus três pontos altos, duas correntinhas. e três pontos altos. Então vou seguindo assim, colocando três pontos altos em cada espacinho aqui, ó, até chegar aqui, ó, na nossa emenda aqui, ó, que temos em cima do ombro aqui. Ó, já estou aqui, ó, na emenda, ó, em cima do ombro. Eu coloco aqui, eu tenho um bloquinho aqui desse lado e um bloquinho desse lado. Então eu venho ó, entre um bloquinho e outro e aqui eu faço meus três pontos altos. Então ficou assim, ó, ó. Agora aqui eu vou continuando, ó, da mesma forma, colocando um bloquinho em cada espaço desse até chegar aqui, ó, onde iniciamos. Ó, então contornei aqui, ó, a minha cava com os bloquinhos, ó. Fiz duas correntinhas e já vou finalizar aqui, ó. Esse é o primeiro bloquinho que fizemos para iniciar. Vamos finalizar na terceira correntinha que fizemos para iniciar aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Feita, então, nossa distribuição. Aí, essa mesma distribuição que eu fiz para essa manga, quando eu for fazer o outro lado, eu tenho que fazer a mesma coisa para ficar igual. Aí eu venho caminhando até chegar no espaço. Levanto três correntinhas e faço mais dois pontos altos. Daqui para frente, vamos trabalhando agora circularmente com o nosso ponto aqui. Bloquinho bem simples aqui. A quantidade de carreira é opcional, já mostro para vocês quantos quantas carreiras eu fiz aqui para minha manga. Mas você pode fazer mais, pode fazer menos. Ó, vamos trabalhando assim. Até chegar aqui, ó, novamente, ó. Próximo de onde iniciamos, ó. Só trabalhar agora circularmente aqui, ó. Ó, então aqui contornei, ó. Faço as duas correntinhas para finalizar. Finalizo aqui ó, na terceira correntinha que fizemos para iniciar. Finalizei, então, ó, a minha segunda carreira. Fiz uma, fiz duas. Aqui, ó, para minha manga, que eu já fiz aqui, essa que está pronta, ó. Vou ajeitar aqui para mostrar. Ó, aqui eu trabalhei, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez carreiras. Tá? Então, vou fazer dez carreiras aqui pra essa. Aí, volto pra fazer os acabamentos aqui finais junto com vocês da nossa manga. Ó, então aqui eu tô na décima carreira aqui do meu ponto bloquinho, ó. Aqui na última carreira, eu fiz, ó, somente uma correntinha entre um bloquinho e outro, para dar uma leve ajustada aqui na manga. Então, fiz, ó, uma correntinha. E aqui eu vou prender, ó. Aí você vê se na sua peça é necessário essa ajustadinha. Se não for, você pode fazer com duas aqui. Feito isso, ó, eu vou caminhar. Agora, para começar aqui meu acabamento. Até chegar aqui, onde eu tenho essa uma correntinha aqui, ó. Ó, aqui faço uma correntinha, volto aqui, faço um ponto baixo, levanto três correntinhas, volto, vem no meio desse ponto baixo, faço um ponto alto, mais uma vez, ó, no mesmo lugar, mais um ponto alto. Ficou assim ó, o meu biquinho. Daqui eu venho aqui, ó. Nesse espaço, então entre um bloquinho e outro, ó, que eu finalizei com uma correntinha aqui, eu faço um ponto baixo. Então vou fazer esse acabamento aqui: ó, três correntinhas, volto no meio do ponto baixo, um ponto alto e mais um ponto alto. Fez o seu biquinho, ó, vem no meio aqui. do entre um bloquinho e outro, no meio aqui, onde temos uma correntinha, e aqui faço um ponto baixo. E assim eu vou contornando aqui a minha manga, ó, fazendo esse biquinho, bem simples, ó. Esse biquinho aqui é o mesmo que eu vou fazer em volta aqui da minha gola ou do meu decote aqui. Aí eu vou fazer esse mesmo biquinho aqui. Tá, então vou fazendo assim: Ó, prendo aqui com ponto baixo até chegar aqui, ó, onde iniciei. Ó, contornei aqui, ó, fiz meu último biquinho. E agora é só fazer a união, ó, no primeiro ponto baixo que fizemos para iniciar. Ó, faço aqui com ponto baixíssimo. Uma correntinha, posso cortar aqui. Puxo aqui, trago aqui para trás e. Faço o meu arremate. Ó, puxa aqui, aí aqui é só queimar para fazer o arremate. Um arremate simples. Feito o arremate. Então, aqui a nossa manga está pronta, ó. Fizemos essa. Aí a mesma coisa que você faz para um lado, você vai fazer para o outro, ó, ficou assim. Agora, falta o um acabamento aqui. Vou tirar aqui essa marcação. Ó, então, vamos começar aqui. Aí, você pode prender aqui em qualquer lugar, ó, vou começar aqui. Pela lateral, aqui, ó, ó. Aqui, ó, na lateral, ó, eu tenho um bloquinho, um espaço, um bloquinho, um espaço. Então vem aqui ó, em qualquer espaço desse aqui. Vou prender aqui. Faço uma correntinha, volto aqui e faço um ponto baixo. Levanto as três correntinhas e faço um ponto alto. Aqui vou fazer mais um ponto alto no mesmo lugar, ó. Agora eu pulo esse e venho para esse. Então, sempre vou prender, ó, nos espaços. Eu vou fazer esse acabamento aqui. Ponto alto. Mais um ponto alto. Prendo no espaço. Ó. O meu, ó, eu esticando, ó, ele fica certinho. Se você achar que o seu tá repuxando de alguma forma, você pode acrescentar ó, uma correntinha e aí sim você prende, ó, para não repuxar aqui. Tá para ficar certinho. Dá para acrescentar essa uma correntinha. Então, aqui fiz um ponto alto. Vou fazer mais um e faço uma correntinha, ó. Aí você vê se é necessário e coloca mais uma para ficar bem certinho e não repuxar. Então vou fazendo isso, ó, bem simples. O mesmo biquinho que eu fiz então na manga, só que agora para não repuxar, vou colocar uma correntinha, uma correntinha. Venho aqui. Então vou continuar dessa forma, contornando aqui. A minha gola. Vai ficando assim, ó. ó então aqui já contornei, ó, chegando aqui, fiz o último aqui, ó, Eu venho aqui no primeiro ponto baixo que fizemos para iniciar. E aqui fecha com ponto baixíssimo. Faço uma correntinha e aqui é só arrematar. Ó, feito o arremate, ficou assim, ó. Ó, ficou um acabamento, ó, bem delicado. Feito isso, ó. Agora só falta aqui na nossa barra. Aqui nós vamos fazer uma carreira de bloquinho para depois fazer o acabamento, para alinhar aqui, ó, ó. Aqui como fizemos a união de leque com leque, ele fica assim. Então vamos fazer aqui um, uma carreira de bloquinho para alinhar aqui. Depois vamos fazer o mesmo biquinho que acabamos de fazer na nossa manga e na gola. Ó, então aqui eu fiz ó, três correntinhas e dois pontos altos. Iniciei aqui, ó, antes da emenda aqui ó, da lateral. Tá? Fiz aqui esse primeiro bloquinho. Faço duas correntinhas. Aí eu tenho a emenda aqui, ó, de leque com leque, ó. Aí aqui, ó, nesse espaço desse leque aqui, faço um ponto alto. Aqui no meio, um ponto alto. E no próximo espaço aqui, que é do leque, mais um ponto alto. Então fica assim, ó. Aqui. Aí faço duas correntinhas e já vou partir pra cá. E aqui é só continuar, ó, colocando cada bloquinho, ó, duas correntinhas em cada espaço, contornando aqui a nossa barra aqui, tá? Eu venho contornando até chegar aqui, ó. Ó, então aqui, ó, contornei, ó, toda a barra com os bloquinhos, chegando aqui no final. Fiz as duas correntinhas e vou prender aqui, ó, com um ponto baixíssimo. Prendi aqui, agora eu venho caminhando até chegar aqui, ó, onde eu tenho as duas correntinhas. Chegou aqui, faço uma correntinha, volto aqui, ó, faço um ponto baixo e vou fazer aquele mesmo biquinho, ó, levanto três correntinhas. Volta no meio do ponto baixo, faz um ponto alto. Mais um ponto alto. Fez o biquinho, ó, daqui. Ó, aí você vai ver se vai precisar de uma correntinha. Pra não repuxar, ó, é melhor colocar uma correntinha aqui. Aí se emprende, ó, com um ponto baixo. Tá? Então vou fazer isso. Contornando aqui toda a minha barra, levanto as três correntinhas, o mesmo biquinho de acabamento que acabamos de trabalhar na nossa manga e na gola. Uma correntinha para não repuxar, vem aqui e faço um ponto baixo, tá? Então vou fazendo isso até chegar aqui. Ó, aqui feito o último biquinho, aí é só vir aqui ó, no primeiro ponto baixo que fizemos para iniciar. Faz um ponto baixíssimo, uma correntinha, e aqui pode fazer seu arremate. Para arrematar, ó, eu trouxe o fiozinho aqui pro lado do avesso, ó, aqui para trás, então, aqui à frente, ó. E ele estando aqui, aí sim eu corto mais um pouquinho aqui, para depois queimar. Aí, fica aqui pelo lado do avesso, o queimadinho aqui, ó. Então, feito nosso arremate aqui. Feito isso, ó, nossa barra ficou prontinha. Ó, feito todos os acabamentos, ó, a peça está prontinha. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa para mim aí abaixo a sua opinião: o que, que você achou dessa peça? Deixa para mim o seu gostei também. Se você participa de algum grupo de crochê no WhatsApp, ou no Facebook, você pode compartilhar essa peça aqui para ajudar aqui a divulgação do canal. Espero que vocês tenham gostado. Então, esse foi o nosso trabalhinho de hoje. Se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, eu convido também você para se inscrever, acionar o sininho para você não perder as novidades aqui do canal. Beijos, pessoal, e até o próximo trabalho!